Yeah. E aí, galera, do YouTube, aqui quem fala é o Loki, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui pro meu canal. De mais episódio da nossa série de como treinar o seu dragão. Se você ama muito, já vai deixando a voadora no like, se inscreve aí no canal, clica no sininho e me segue nas redes sociais, no Twitter, Facebook, Instagram, onde eu tô postando várias fotinhos maravilhosas. Bom, eu tô aqui do lado do Kiki, né? Que tá de gorro de Papai, Noel. não sei porque que ele tá assim. Ah, que é o Natal, Opa, né? É Opa, amigo. Aqui a gente tá chegando na véspera do Natal, né? Oh, já viu, né? Okay. Aqui é a minha toquinha. A gente chegou em dezembro ainda. Né? Nem tá tão próximo assim. Tipo, tá no mês, mas. Não tá eu assim? sei, amigo, mas eu já tô já tô entrando no clima, entendeu? Eu já tô ficando daquele jeito. Hum, entendi. E tem o um Johnny ali que eu não sei que ele tá. O que você tá fazendo, aí, Johnny? O <laughs> que, que você tá fazendo? Eu tô observando o seu dragão, ó. Ele vem pra cá, aí eu fico olhando ele Aí ele vai pra outro lugar. Aí eu vou pra outro lugar. Eu observo ele. Isso é coisa de, de idiota, acordou. tu tá ligado, né? Coisa de não tem o que fazer, né? É isso. Você não eu tem... eu não o que fazer. É, eu tô percebendo isso. E tô aqui também com o Paulinho, né, velho? Ó o Paulinho aqui em cima do bichão dele aqui. Bom, gente, olha só. É, tem... Já tem um tempo que a gente não traz essa série aqui pro canal. Primeiro eu quero pedir desculpa. E também, em segundo, eu queria falar também que foi problema deles, que não entraram. Então foi culpa deles. Então qualquer coisa vocês comentam ah. aqui. E fala: o Paulinho foi o maior culpado, na verdade. O Paulinho é o maior culpado de todos, porque o Paulinho tava em prova final, que ele é burro. E aí teve que fazer. Não em prova final, não. Eu não fiz nem as provas ainda. Como que eu tô em prova final? O, o Johnny ficou em recuperação, falo mesmo. Falo mesmo. Ah, ah, não pode falar essas coisas, Log, mentira, Mas galera. Mas ele ficou em recuperação direto, mesmo. Sou. Ó, oh, gente, eu queria falar para todo mundo que tá assistindo o vídeo É importante estudar para quando você chegar nessa época Tipo, não ficar em prova É chato ficar fazendo prova de quando tá todo mundo de férias Eu tô falando isso, mas eu já fiquei em recuperação também e, e... não, é legal Na verdade, eu acho que eu nunca fiquei em recuperação Eu reprovava direto mesmo É, é muito burro, muita burrice Não, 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 não. É que, na verdade, assim Eu nunca... é... Eu não gosto muito Pera de aí. estudar, isso é ruim de o falar, luck. mas eu nunca gostei muito de estudar, mas é importante estudar. Mas eu ia muito pra prova final de matemática, eu sou muito ruim em matemática física e química. E biologia e, e arte, tô zoando. Essa é matemática física e química. Só que. Aí o que acontecia? Na prova final eu ia lá e passava. Aí chegou um ano que nem na prova final eu conseguia, entendeu? Então nem na recuperação eu conseguia salvar. Ô, ô Johnny, por que você fez isso aqui? Ah. Não eu sou Johnny, eu sou ah, não, o padeiro véio. maluco. Olha aqui os bolos. Quem quer bolo, fala aí pra mim. Não, pior que voltou o nome aqui lá na cabeça dele. Aqui ó, oh, tá, tá vendo aqui, que Tá claro. Johnny ou estúpido? Ah, o Ô, Loki, que Loki. Aqui, que fala, que fala, Paulinho. Que... Só eu que tô escutando um barulhão de asa batendo? Eu também escutei agora. Fala... Tô escutando, ó. Fica quieto, ó. Ah, agora é parou. Legal. Aí, bateu de novo. Aí... O que, que é isso? Não, pai. não é meu dragão, meu dragão tá pequenininho ali, tá dentro ali, ó, tranquilão. É aquele bicho ali, ó, aquele bicho aqui sentado, ó, não, ó, não, não, que não, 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 ele, não, não, é não, ser... esse é meu yeti, esse é meu yeti. Esse é meu yeti, Johnny. Ele tá de boa ali. Falando isso, eu vou mandar ele me seguir. Calma aí. Pro... O que, que? Você fez ele seguir? Ou fui eu? Eu não sei, deixa eu ver. Calma, calma. Acho que foi você, amigo. Acho Ué, que foi mas você. eu nem clique, cheguei a clicar. Estranho. Oh, oh, nossa! Eu, pra... Cadê, cadê? Pô, eu que tô ouvindo é um barulho de dragão, velho. Cadê? é seu dragão. É meu dragão que tá fazendo esse barulho? Caraca, agora eu fiquei com... Por isso que ele é o fúria da noite, meu irmão. Porque ele é zica do baile. Vem cá, cadê você, furinha? Cadê? Caraca, Aí ele, é tá tá ele, ele tá vindo atrás de mim. Ele tá vindo atrás de mim. Mano, ele já tá grandinho, já, o garoto. Não, o bicho tá ficando grande. Chora, Paulinho, você não tem dragão. Tá, tá, tá triste, Paulinho, não tem dragão? Não tenho, sim. O Paulinho não tem dragão, é claro tem poder do dragão. Claro que tem. Tem o quê? Você é meu amigo, você já é um dragão, pronto. Beleza, Vai Beleza. É não Pedro, não, cara, mano. não cara, foi que isso eu... que a galera falou lá nos comentários do Instagram, mas enfim, eu não vou nem falar nada que a galera que que tá que falar? que falaram? Tô né? me elogiando demais, né, velho? Que eu tenho muito estilo, que eu tô picoso. Realmente é. Galera, cheguei agora, mas eu tava ouvindo ali que o falou que tem estilo. Aonde? Pera aí, calma aí, deixa eu te falar uma coisa. É, eles realmente estava tipo no teu assim mesmo no Instagram ou de outra pessoa? Não, eu tava no meu é, Instagram. Que é, às mesmo. vezes confundiu. Não, eu tava no meu Instagram e tava falando que. Ah, tava falando que Crossfit tava fazendo efeito. Que eu tenho um estilo. Não é, Kiki? Você viu, não foi? Eu sabia que Crossfit fazia. Fazia pro lado, entendeu, amigo? Eu não sabia que. Milagre que... não acontece, não, Loki. Kiki que que fala que tava. Você viu os comentários, eu te dou DR depois. Então, não foi, Kiki? É, 10 é muito pouco. 150. Eu tô achando que milagre, tipo assim, que, que muda a pessoa, assim. Eu acho que. Bom, oh, é... 150 foi, foi difícil, mesmo, ó. gente. Nos comentários tava lá, ó. Viu? Muito bom, tava lindo, maravilhoso. Tava assim os comentários. Foi o que tava lá. Ai, viu? Paulinho, é muito Maria dinheiro, entendeu? Peraí, muito... peraí. O quê? O quê? Então? Uh, okay? O que você que que falou? Não. Eu, eu falei que os comentários tava lá. Lo... Bonito, ah, muito. O quê? O quê? Ah! Ô, oh, que chama o dragão. Calma, vou, <laughs> vou proteger, vou proteger. Vou fogo neles. Calma aí, ninguém, ninguém bate no meu, no meu amigo. Pera aí. Ah, é verdade, Loki, eu errei. esqueci que eu tenho um Eu errei! Mesmo, então... Sai! Lá. Sai daqui! Yet, me defende, Yet! O Yeti tá aqui pra me defender. Quem bater nele, ó, vai morrer, hein? Porque o Yet é, é bonzinho. Bom, olha só, gente. O que eu quero fazer hoje é o seguinte. É, um inscrito comentou pra gente domesticar o bisão voador lá Que a gente tentou já logo nos primeiros episódios Era só dar maçã e dar a cela e depois clicar com o botão direito do mouse Não o esquerdo Na verdade, o esquerdo, não o direito Que é o engraçado, que é o botão de bater então é meio bizarro, mas vamos tentar pra ver se isso funciona. Já que eu quero ter um bichão voador, seria bem legal. É, até agora, para quem tá entrando agora aqui entrando no canal, não, não tá ligado como funciona a série, a gente tá aqui no mundo, a gente tem que pegar dragões. É, eu tenho meu Yet, que é esse bichão aqui que não tem nome ainda. Vocês podem comentar também aqui embaixo nos comentários. E eu podia fazer uma enquete na, na aba comunidade. Então é importante vocês ativarem também o sininho. Mas bom, é, eu tenho o Dominação de Fogo. Então eu sou, tipo, do, ó, avatar do fogo. Na verdade, avatar não, porque eu não tenho todos os elementos ainda. Mas eu tenho certeza que eu sou avatar. Eu tenho fogo e tenho... Ai, ai. E tenho um gelo também. Ó o gelo. Não! Ah, mas esse gelo aí <laughs> é fake, né, mãe? Gelo fake nada, ó. Congelei o Johnny, ó. Ah, mas não é o verdadeiro poder tipo, da água, exemplo. Não, não é o verdadeiro poder da água. E o Johnny é o avatar fake aqui que a gente encontrou. Já o Paulinho e o Kiki não tem poderes nenhum ainda. A gente vai em busca. <laughs> pera aí, pera aí. Água. O que você disse, meu querido? <laughs> Paulinho. Ih, Padrudo! Ah não. ah, não. Ah, não, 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 Ai, não, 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 não. não. Taca tá água é nele, que... taca tá água nele, Johnny. É de a fumaça, Johnny? Eu não tenho água, você tá. Aqui, ó. Vou velho, congelar ele. Tá parado. Não tá passando! Ele vai morrer, Johnny! Boa. Aê, apagou. Eu vou deixar ele sentado, vocês vão acabar matando meu IET, velho. Fica sentadinho aí, bonitão. Ah, ele, ele, ele não gostou de mim, não, ele fica me seguindo. Oh, eu bato Sim. no bagulho ah, do, do Johnny e pra vou longe. pra longe, velho. Mó bizarro isso. Mas bom, vamos lá, vamos no templo. Que eu acho que fica pra cá e vamos tentar fazer. Isso. O problema é tentar pegar o bisão, né? Porque ele fica voando, olha onde ele fica lá. Ele fica bem lá em cima. Quero ver quem vai tentar pegar lá em cima. Dou um prêmio. Olha lá quem me dá. Eu sou o dominador de ar. Eu vou voar lá e vou pegar esse bisão. Porque eu sou o merecedor do bisão, entendeu? Vem cá, me dá. Oh, merecedor a... do bisão. me dá é difícil, né? Vem a cá, me é, então... dá. <laughs> Ó, eu acho que dá pra pegar por aqui. Eu vou fazer o seguinte. Eu pensei numa ideia. Ele gosta de maçã, não é? Então... É. Ah, calma aí que tá difícil subir aqui primeiramente. Eu vou chegar lá em cima e vou dar maçã pra ele. E eu vou conseguir trazer ele pra... É, Nossa, é, o cara né? tá fazendo uns blocos ali. Vem cá. Esse foi um de que já pegou já, ei, o Paulinho, eu peguei. acho. Ah, o Paulinho pegou! Nossa, que pilantra, velho! Eu quero montar também. Sai, sai ei, daí, ei. sai daí, Paulinho! Aê, galera, sobe, tem dois, tem dois aqui. aqui. Posso subir é também? Fora é aqui! Verdade, ah, é caraca, lugar. dá pra não, monte, gente! É entra bom. aí! É Vai, coração de mãe! Vai, entra, Johnny! Entra Johnny. Não é botão direito? Não tô conseguindo! Ah, é o botão tá que bom, bate. bate! Botão eu esquerdo, amigo! É o botão que bate! Nossa, o cara é um jumentinho Tchau, Johnny <laughs> Uh, que louco, velho Quem é que tá controlando? É, rapaz. é eu Nossa <laughs> mano. Ah, O que que não tava deixando eu entrar, velho <laughs> Aqui, quatro <laughs> lugar. Tem quatro lugares Como você não conseguiu entrar? Que da hora, mano, parece mesmo o bagulho do Ai, avatar matar ele. Tá ligado? Oh, John atiu... tá o Johnny tá batendo nele Calma aí, Johnny, não bate no, no Bisão! Não bate, Johnny, vai matar ele ou, oh, é parece aquela cena do avatar que tá, tipo, todo mundo nas costas dele, assim. Mozica, gostei, Olá. mano. Hum. Duvida que eu faça MLG daqui de cima? Vai lá, faz lá, boladão. Tá, pode ir? Vai. Ih, morreu. Não dá pra te ver daqui. Mas <laughs> é, Você <risos> conseguiu, viu, viu. Tá, ô, Kiko, sai daí pra ver o que acontece com o Bizão. Se eu sair, eu vou morrer, amigo. Não, cai na água, faz o MLG, você não é bom. Aqui, ó, eu coloquei a água aqui embaixo, você consegue fazer. Vai lá, vai lá, sai, sai. Vai, vai tá, então. ó. Uh, uh, oh, uh, oh! Uh, Morreu. Oxi! Morri. O bisão sumiu! Ele, é não, aqui. Ele tá lá em cima, Loki. Não. Mas tá bugado pra mim! Eu tô tipo. Eu tô tipo voando! Eu tô sentado voando! O que que tá acontecendo? Meu Deus do céu, tá bugado? Eu não sei o que tá acontecendo. Ele... Ô oh, Loki, ele tá subindo demais, assim, é, é, você tá indo pra lua. Amigo, eu não tô vendo o bisão. Oh, eu acho que o Kiki tem que voltar, que volta. Não... Volta, Kiki. Kiko, você tem que mirar pra baixo e ir pra trás. Você frente. não tá entendendo, eu não tava no controle do bisão, eu não tô no controle do bisão. Eu tô tipo, como. Eu tô tipo. É. Atrás, entendeu? Então eu não tenho. O Kiki tentando dar TP morrendo. O que é burro, Loki? É chume... O cara é um jumento, né, velho? A gente vê uma pessoa inteligente, o que é o nome da inteligência? Vai, Kiki, que dá um TV de novo? Vai, vamos lá. Ele vamos tá lá, caindo, mano, ele calma. tá caindo, relaxa, é. ele tá caindo. Joga a maçã uma pra ideia. ele chama com ele com maçãzinha. Eu ideia. cadê você? Vem cá, vem cá, calma, fica parado. É só falar assim, mas se você é bonito, dessa aqui. Uhuhu. Tá, eu, eu acho que agora aqui, funcionou. Cara. Tá, deixa, deixa eu montar pra ver como é que. Como é que anda com ele. Sai todo mundo, sai Tem todo mundo. Tá todo mundo? Não, Loki, tem que ser um primeiro. Calma, sai. Ah. E... Aí, calma, é... vem cá. Ai, ah, é eu acho que ele é do é Kiki, Kiki só, velho. Ah, o que pegou o bicho. Eu quero domesticar um pra mim, então. Ah, o que é um bostinha. Tá, deixa eu pegar um ah, outro. Calma aí, aí o... Loki, ele já não, não precisa de dragão, né? O dragão ele não precisa mais, já tem um bizão. É verdade, hein? É verdade, hein? Até porque não, ninguém queria gente. que o Kiki pegasse o dragão. Vem cá, Bizão. Mentira, eu vi o povo Ô, comentando. Sim, Loki, o povo quer que eu tenha dragão sim, não vem não. Não quer é nada, ninguém... Ô, Loki, Obrigado, ele Paulinho. não é cachorro pra você fazer... O Loki é burro também, né, gente? Vamos concordar. Tá na tudo... frente, Loki, que jeito <laughs> que eu vou quebrar o um negócio? <laughs> eu tô pegando as pedras tudo do Paulinho ali. Ô, oh, velho, eu queria aquele outro ali, por que ele não tá vindo atrás de mim? Vem cá, bisãozinho! Vai, vai lado, pode, você... aqui, amigo. Cala tá a boca aqui, você ganhou na, na sorte. Vem cá, Bizão, você é bonito, não... vem pra mim que eu sou bonito. Uh. Eu sou mais bonito que o Paulinho, vem cá, lindão! iludindo também. Vocês não, t... vocês não tinham prendido um Bizão aqui embaixo? Ah, é, é mas eu acho que ele já soltou. Você soltou, né? Você é uma avatar. O Kiki tenta pra ele empurrar soltar. ele pra cá. O que empurrou para pra lá? Nossa, o Kiki é um jumentinho, né, velho? Olha lá. Olha lá. <laughs> ele tá falando <risos> sacanagem, <risos> né, mano? Não não, é possível. Não, é eu, não é eu, não é eu, é eles. É eles que estão controlando aqui agora, juro pra vocês. Ah, é sim, deve ser sim. O mas bicho não, tava não mais é perto. Eu. Mais perto que a gente, aí tu afastou ele mais ainda agora. Vem cá, agora ele tá pertinho, tá fica pertinho. Fica fica parado. Não, para, para, para. Vem cá, vem, para. vem que... cá, vem cá, lindão. Uhul. Ele não quer vir, gente. Calma, calma que eu tô te... Sim, Vocês Me... que a bundinha Me... dele Me... parece Me... um cofre? Quem reparou isso? Ah, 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 o ô, Desnecessário, né? Mas parece. Aí. aí, aí, consegui. Oh, Ai. Consegui! Ai! Não, ele tá indo embora! Não, ele tá pro polinho! Não, não vou deixar <laughs> o polinho pegar primeiro. Sai. Sai! Sai! Sai daqui, Paulinho! Ah, não! Eu bati nele! Ele tá jogando longe. Mano, ele tem poder de ar, velho. Ele tá jogando longe também. Que que é isso? Caramba, Meu esse visão é muito bom, velho. Não é possível. Meu Deus! Ele tem poderes, Paulinho. Ué, eu, por que que... Eu acho que ele deixou, a, gente, a gente deixou ele malvado, hein, velho. Ele que tá que bom... é isso? <laughs> ele tá bolado com a gente, Paulinho. Caraca, eu acho que a gente bateu na hora ele? errada. Era pra esperar ele, tipo, ser domesticado. Deixa eu dar uma maçã olha pra ele. Céu, que eu tenho poder de. Eu tenho poder de. Calma. Vou dar uma maçã mais pra ele. Consegui! Tu não bate teu dragão, não. Consegui! também eu... Pô, eu tô, tô, tô também. Ah, não, mano. Não é possível que a gente conseguiu um junto. Eu tô bugadão, velho. Você tá bugadão também? Ele tá full bolado Ele tá full bolado, Eu acho que ele tá bolado com um dos dois aí que tá em cima dele. Isso é tipo aquele estouro. É eu acho que é com os dois. É. Sai pra ver, sai pra ver, Paulinho. É, acho que é contigo, Paulinho. Eu fiz MLG também. Mas eu não consigo, tipo, subir onde o que subiu para conseguir, tipo, conseguir controlar ele direitinho. Eu não tô conseguindo controlar ele. Eu tô tipo ah, como gente. passageiro. Aqui, cadê o bisão, velho? O bisão sumiu, tava fazendo uma Esse É o meu bisão, pra... Johnny. Esse é o meu bisão. Johnny tá... também é um mongo, né, velho? mas ele é Ô, Paulinho, tô... sai daqui, tô... o seu cara de ovo. Sai, Paulinho! Tentando. Eu tô tentando ficar, fazer ele ficar, você ficar em primeiro, né, Loki? Gente, oh, gente, acho que vocês fizeram alguma coisa errada, porque esse daí é o meu bizão, e O que tá comigo que é o de vocês. Não, você tá zoando, né? Esse aqui é seu, velho. Você tá agachando que eu tô com tipo, um o bisão do asqueroso do do Kiki, do Kiki né? né? Oh, que eu, não eu nem picareta, de picareta, não, não, não. Ninguém me dá picareta aí, velho. Eu tô sem nada. Eu acho deixa que eu deve... ver, deixa eu ver. Tudo no baú, velho. Tô sem é, nada Kiki, aqui. Que desce. Desce ele. Me dá a picareta aí, Johnny, você tem? Tenho. Então... Cadê o do Loki? Olha ele pra mim. Ele tava aqui, Tenho ó. Deixa eu, aqui vendo, deixa eu ver, deixa eu ver. Valeu, obrigado. Muito obrigado, meu amigo. Mano, ah cadê é o meu, velho? O meu sumiu, velho. Eu não sei se é meu também. que tava... tava. Não, ele... o Loki, ele... ele era seu mesmo, porque ele tinha uma cela em cima, entendeu? Ô, Ué. Loki, você tá ligado que tem esse, esse bicho aqui. Esse bicho que voa. Tem outro aqui no chão, galera. Tem outro aqui, ó. Ô, oh, não tô entendendo nada, tu tá entendendo, Paulinho. Pega esse aqui, Loki, ó. Pega esse aqui, ó. Pega esse aqui, ó. Cadê, cadê? Aqui, eu não tenho mais maçã. Esse que é o problema. Ah, mas é esse. Esse eu aqui tenho, eu tenho, eu tem, é o meu. Eu tenho, maçã. Eu tenho maçã. Não, não é, não é meu, Ai. não. Não, Paulinho! Ah, o Paulinho também meu. gosta de treta com bicho, né, velho? <laughs> ah, mano, não é meu nada. Tipo, tu bati nele é meu, também. Meu. Ah, tá de sacanagem Ô, que Loki. é teu, velho. Locke, sobe aqui no meu, aqui, ó, que eu te dou o caralho até lá em cima. Tem um lá em cima pra você pegar. que subir no seu, o quê, mano? O seu asqueroso. Quero não. O o loco, eu não. não, é é que tem um não de... Ah, mano, é, eu é do Johnny de... mesmo, velho. Ah, a Paulinho tá ficando pra trás, Paulinho. Logo a gente, <laughs> não, Paulinho. Eu tô ficando pra trás. Você pelo menos tem uns poderes. Não tem nada. <laughs> Não tem nada, Paulinho. <laughs> Paulinho, o Johnny conseguiu, Paulinho. O Johnny que tava meia hora tentando falar com o bisão e o bisão não tava. Não, mas você tem que entender uma coisa: o John também, se ele não conseguisse, ele, tipo, é domador de ar, né? Pelo amor de Deus. Mano, vem Isso cá o game da carona pra tentar pegar o outro bisão ali que tem um bisão ali parado. Você eu pode? não vou te dar carona porque você chamou meu bisão de asqueroso. Ah, tá, então eu não... vou chamar o oh, bisão de. desce pra trás, ele decola. Uhul, vem aqui logo, sabem? Obrigado, vai lá, vai no outro bisão lá. Naquele ali. Pior que eu não Vamos tenho lá. mais cela, mano. Nem adianta eu ir, porque eu, um cara roubou a minha cela, ainda roubou o meu bisão, velho. Dá maçã ele, dá maçã ele, Um cara chamado Johnny, conhece, Johnny? <laughs> ah, era seu aqui? É, era, era meu, né? Eu uma cela nele. Aí agora eu tô sem cela, não adianta nada. Eu vou fazer o que com esse bisão aqui? Mas eu acho que depois que você dá... Esse aqui também não tinha, não, Loki. Depois que eu dei a maçã, criou a cela nele. Ah, criou mágico, CF é, deve <laughs> Fui eu que coloquei a tela E você <laughs> deu uma maçã e falou Ai, que legal, o Loki botou e eu usei Foi isso que tu fez Nossa, o cara é muito pilantra, velho O cara é muito ladrão de, de visão, velho Beleza, Ora... só por causa disso os dois não vão ter dragão, velho Ah O oh, Loki hum. Então eu vou ter, né, amigo? Você pra também não, a você sua roubou Entendeu? Sua... Cadê cara, você? O cara ainda me jogou longe aqui, velho Cadê você lá? Subindo aqui, velho. Eu tô subindo. Vem cá, me dá TP, me dá TP. Onde você tá, onde você tá? Aqui em cima, ó. Ó, Sua sorte, tá bom? Tá me devendo uma. O Nossa, que, ele que, me jogou que aqui que embaixo, que tá né? me derrubando, velho? Mano, é, é o que? É o bicho, ah, o que é o que é idiota, botão. né, velho? Tá toda hora passando com esse bicho gordo dele aí. É Sai com essa bizarro. porcaria, <risos> mano. <risos> é Pô, toda hora eu subo você aqui, mó prejuízo. Eu tô sem bloco nenhum. Aí o cara vai lá e me derruba, velho. Toda hora. Você pegou? Não peguei nada, velho. A cela. Não peguei, velho. Ele me derrubou. Ah, mano. Tá com você, Kiki. Nossa, o Kiki um ah, tá <laughs> é um Ah, tá comigo. É um gordo mesmo. Yeah. Aí, ó. Obrigado, Paulinho. Deixa eu ver. É basic bisão mesmo, tá certo. Agora eu preciso pegar um bisão. Aquele ali. Pelo amor de Deus, ele tem que ser meu. Nossa, alguém tem maçã <laughs> aí, velho. Eu já usei. Eu acho que eu usei toda oh, a maçã aqui, naquele ó. Ó. ali, ó. daí. Obrigado. Caramba, é difícil controlar um bisão, hein, gente? Caramba, É mais aqui. difícil ainda quando você rouba o bisão dos outros. Aí <laughs> é mais difícil ainda, cara. É. Porque esse bisão não era pra ser seu, só pra te dar um aviso. Mas eu acho, agora, então. eu acho que é o seguinte, ó. Ele não é digno de ter um bisão, não. Ah, claro. amigo, você tá falando de quem? Eu sou o oh, Eu não tô falando de você, não, besta. <laughs> tô falando do Loki. Ah, ele, ele ah, cagar, que que é. Ah, vai cagar, Kiki. Não sou o que é que você falou? O que é que você falou, Kiki? O que, que não você o fazendo? Fala, Fala... Um Fala aí! Toma logo, toma ah, logo. Nossa, o bicho... me jogou lá longe, mano. Esse é apelão do. É também, velho. É mesmo? Visão apelão do. Montei também você, eu sou. Tô parecendo aquele cara montando em touro, velho. O touro ficou tipo, maior balançando na cabeça assim. E, tipo, descontrolado, eu não consigo fazer nada em cima dele. E nem ele consegue me derrubar também. Vem Loki, velho. vem Loki, anda logo. Eu morri, velho. Eu então, morri. Né? O Loki morreu. Cadê? Tá <laughs> bom, gente? Calma, calma. Estou numa operação complicada agora. Ah, velho! Ah, vai dormir também! Vai dormir todo mundo! Bisão do, do inferno! Eu te dei maçã pra caramba, <laughs> seu gordo! O cara come maçã o tempo todo! E não vira Ah, eu caí também dessa ponte ah, aqui, amor. velho! Eu desisto de nominar, ah, velho! Eu vou ser o mestre dos dragões, eu não quero mais bisão nenhum, não, velho. Olha lá, o bicho. Olha lá, ele além de tomar porrada, ele do nada começa a atacar a gente com esse ventinho dele. Ventinho do bafo do inferno. Esse bafo fedorento oh. dele aí. Se escovar os dentes ainda. <risos> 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 Dá mais coisa pra Consegui! Ele, consegui. consegui! Uhul! Desculpa, Visão! Você é muito zica, você não tem nem bafo. Ah, não, não acredito! Não. acredito mano. O cara é muito falso, chegou. É mais falso que mano. nota de três, meu Deus. Não, mas é porque aqui é relação de amor e ódio, entendeu? Ah, entendi. <laughs> oh, como é que controla ele, mano? É mó difícil controlar? Como que é? Pra trás, é, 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 é S, ele sobe e, e W, ele desce. Hã? S, ele sobe, W, ele desce. Tá ligado que o W é pra frente, como que o W vai descer? Sim, eu sei, o W, ele vai descer. O Lock. É. Nada a ver, Locke. É assim, ó, você aperta W e mira pra cima. É, eu, eu também acho que é isso, ele é idiota. Não, é. Ué, não, É não, só não. mirar pra cima, o Johnny. Ele sobe, eu acho. Ah, o meu tá subindo. É só olhar pra cima. O Johnny não sabe nem controlar o dele. Ele tava achando que era uma coisa e não é. Caramba, hein? Foi uma saga, hein? Uma saga pra tentar domesticar um pisão <laughs> e conseguir montar. Porque além aqui de ser difícil pegar o bicho, porque tu tem que bater nele e tem que dar sorte dele de já tá domesticado. Porque senão ele fica jogando vento na tua cara. Tem também a chance de ter uns ladrões aqui. Porque o Johnny é ladrão e o Kiki roubou o meu bisão também. Os dois roubaram minha visão, velho. <laughs> não. Véio. A sorte que o Paulinho foi gente boa, velho. Sendo que o Paulinho é competitivo. Então, para ele. Tipo assim, eu não sei como o Paulinho me deu o bagulho, velho. Ele deve estar se corroendo por dentro. Ou ele vai me pedir uma coisa daqui tranquilo. a pouco. E daqui a pouco eu não vou falar não. assim: eu te dei visão, no próximo episódio, vamos pegar o um bagulho eu de água. Eu quero tomar água, só isso. É isso, véio. eu sabia, eu sabia que ele ia querer alguma coisa. Que ele nem ia me dar de bom grado assim, um visão voador. E olhando todo mundo voando. <laughs> Olha lá, o Paulinho é... tá sem oh, ó, que Eu estacionei aqui o meu bisão onde é o lugar de dragões, rapaz Já tá aqui pronto É mesmo, bora lá, bora lá, vai ser maneiro Todo mundo colocando o oh, bisão lá Me dá uma carona aqui, alguém, por favor Como é que eu caí do meu bisão? Nossa, o Kiki é imongo, né? Eu dou, eu dou dois episódios pro bisão do Kiki Sim, morrer bisão dele morrer <laughs> Quem oh, dá mais, galera? No... Eu dou dois oh, Pra descer o que? É só olhar pra baixo? É, pra frente e pra baixo eu acho que é Dizendo só largar, não? Dizendo Kika é, né, mano? Dizendo Kika é. Oi, Loki. Oi, clicando no W mesmo, velho. O Johnny tava certo. Eu sei, eu sei, eu sei. Mano, já entendi. Eu é, é, é com é o com um visor da cabeça. Por exemplo, se você quer ir pra frente, você vira pra frente, aí ele vai pra frente. Se você quer ir pra baixo, com o W clicando. Se você vira pra cima e clica com S, ele vai pra cima, entendeu? É tipo... Então, né, Loki, como é que a gente vai diferenciar o nosso visão, a gente pode colocar nomes nele, né, mano? O meu vai se chamar Relação de, amor de ódio. Nossa, o que, que é isso? Vai eu, um, eu dei um tapa no Johnny e o bisão dele me tacou lá do outro lado do mundo. Perfeito, porque deixa de ser trouxa. Ai, eu tô entendeu? bugado na parede. Ai! Sai do bisão, menino! Vai meu bisão vai ó, morrer! Não, Ai, eu demorei pra pegar ele, ele não pode morrer assim! Sai dele, sai dele, Loki. Pronto. Cadê ele? Cadê o meu? Ah, o meu é esse aqui, eu acho, né, mano? O céu que tá voando, o meu é esse aqui do cantinho, esse aqui é do kikizinho. Tá, a gente precisa. Cadê o meu? E do teu, Paulinho? O meu? Acho que aqui é. esse ali. aqui, ó. Uh! Tô voando já! É o meu, minha. <laughs> Sai do. Calma aí, gente, para de bater nele, porque senão ele fica atacando a gente. A gente precisa de nomes para os nossos bisões. E. eles estão brigando entre si? Eu acho, acho que esse O tá... meu é Ronaldinho! Eu acho que é isso que tá acontecendo, tá, tá dando uma treta de bisões, olha isso. Só que é ninguém dá dano em ninguém. É porque um fica jogando no tipo, vendo no outro. Olha lá. E é cuspido, ó. Tá cuspindo, ó. É ó. E pior que tá mó covardia, mano. Tá dois contra um e eu não sei qual é de qual. Ah! Covardia com o meu ainda. Sai fora, ô... visões Bisões. <laughs> Os caras tão do com o do meu rock mesmo, Nossa, mano, só porque o meu é o mais difícil Na verdade, o meu é o mais difícil de pegar, né? Tá ligado que tem isso em cavalo O cavalo mais difícil de domesticar é o, é o melhor, né? É o mais rápido, é o mais veloz, é o mais bonito É tudo Nossa, então o meu é o melhor, então né? Ele é, Ele é tão pra... difícil que eu nem tenho <laughs> O do Paulinho é o mestre, né, mano? Mas, bom, gente, foi muito difícil Mas muito obrigado pela dica que vocês... Comentaram lá no meu Twitter. Muito importante vocês participarem da série. Comentando dicas. É, que é legal, né? Tipo, tem a gente não sabe tudo e tem muita gente que conhece bastante mod. Então comenta alguma coisa se você sabe. Comenta também o que vocês acham que a gente deve fazer. Tanto em relação aos mods, né? Explorar algum mod. Ou em relação também construiu construir alguma coisa aqui no mapa para ficar mais legal também. Construir celeiro, construir, sei lá, um lugar pra gente colocar o meu Yet, né? Porque só eu tenho Yet aqui. E comentem nomes também para nossos bisões e pros nossos Yet. Pro meu, né? Porque só eu tenho. Eu vou indo nessa. Um grande abraço a todos. Beijundar. Falou Ron. e tchau. Fui.